Peraí, vou montar a barraca. Tá difícil essa fogueira, hein? Ah, o suador vai montar a barraca. Aí. Vamos ver como é que tá ficando dentro. Aí. Barraquinha. Barraquinha não, barracona. Muito grande pra trazer na moto. Isso aqui é a Luna 2. É muito grande. As varetas não cabem dentro do baú. Tem que ficar enjambrando pelo lado de fora. Não é fácil, não. Não é fácil. Aham. Aí. Aí. Mas a. Não, aí tem que repartir tudo. Tá de mais 10 pessoas, 8 quilos por pessoa. Aquilo ali é as piscinas. O que é aquilo ali? Esse pra pescar. Ah. Diz que pode pescar, sabia? Só não pode pescar de outubro a fevereiro. Escrito no papel. Olha, tem mais de 15 tanques, cara. Legal, né? Um buraco aqui entra água aqui, sério. Essa água ali era uma água que não era a mesma água que tinha. Essa água desce da morro, eu acho. É muito alto. Nossa, deixa eu ver. É, aqui você não viu, né? Dá pra ir ali? Dá, dá. É. Olha aqui, vou mostrar pra vocês agora aqui, ó. É o quiosque, tá? Do Parque da Cachoeira, aqui no Passo do Inferno. Na Canela. Vou mostrar aqui, ó, R$80 a diária. Pra ter uma ideia, ó. Videozinho. Olha aqui, pia, uma mesinha, uma churrasqueira. Você tem uma vista legal aqui, ó. Ali é a estradinha ali de o parque. Aí aqui, ó, tem até um forninho aqui. Fogãozinho campeiro. Aí, já dá pra agilizar alguma coisa. Ó, outra churrasqueira. E a... E ali, aí eu dei a volta no quiosque. Aí essa aqui é a vista, ó. Não sei se vai dar pra ouvir o barulho da água. Ali é uma piscicultura que eles têm. E é isso aí, ó. Pra ter uma ideia, ó, do lugar. Lá no fundo dá pra ver lá onde ficam as motos, lá. Ó. Piquenique Rio Cará. O Edson, hein? Simone, vai ficar? Elas já desceram, já conheceram o lugar, enquanto a gente estava lá fazendo fogo. Pô, liga o teu controle de tração. Tem tração na água para descer, para não escorregar. Ó. Olha lá, um rio bem tranquilo aqui, hein? Olha aqui, ó, pra ficar na beira do rio. Olha aqui. Olha, lixeira, tem todo esse tipo de churrasqueira. Olha, tá fazendo um churrasco a full aqui, hein? Olha aqui, churrasqueira. E aqui tem que tomar banho, ó. Tem que descer aqui, ó. Oi. Deita ali, deita ali.
Aí. Ao banhar-se nos rios e ao caminhar nas trilhas, peça informações na recepção do parque. É um lugar muito legal mesmo. Muitas opções para poder sentar, para poder fazer um churrasco, para fazer uma refeição. Bastante lugar assim separado, isolado. Muitas opções mesmo, vale a pena vir. Churrasqueira para todo lado. Muito show mesmo. Bora? Mirante ali naquele telhadinho ali. Tu vê, ó, aqui, ó, tem mesa, tem banco, churrasqueira, lata de lixo, então, um monte, né? Muito. Não precisa botar lixo. Não, precisa botar lixo no chão, não. Mas uma pessoa botar um lixo aqui também, né? Tem que... Aqui é o mirante, né? Ah, eu queria na tirolesa, não tem? Hoje? Ah, ah. Olha aí! Olha! Vamos começar por aqui, a ponte. A ponte que a gente chegou lá no fundo. Nós vamos acompanhar aqui a... E aí, bom dia! Vamos fazer aqui a trilha onde dá no pé da cascata. Aqui é a chamada área do piquenique. O lugar aqui é muito legal. Olha aí. Ontem a gente estava em cima, hoje é embaixo. Olha aí, já tem gente preparando o piquenique. Aqui é fundo. Olha aí. Olha aí. Que legal, ô louco. Ponte lá no fundo. Vamos ver a piscina natural, trilhas. Vamos ver qual é que é. Vamos ver. Certamente vamos ter que voltar aqui e fazer um vídeo completo desse lugar. Olha aí. Pedras lisas. Olha aí. Acho que é por aqui, ó. Deixa eu ver lá, tinha 8 metros de profundidade aqui, ó. Piscina natural, área para banho. Olha, ai, que loucura. Vamos chegar ali. Oi?
Aí, Edson. Bom, chegando aqui no final da trilha dos xaxins gigantes. Está com a bunda suja. Tá. Agora já foi. Foi pra fita. Foi pra fita. Então, esse aqui, ó. Aí, tamo junto. Na próxima, vamos fazer uma gravação melhor. Olha o paredão. Lembra lá o. A rocha cortada lá. Da Serra do Corvo Branco. Esse aqui é o final da trilha. A gente não tem ideia de onde é que a gente está saindo. Caminhamos. É, a trilha é longa. Agora estamos preparando uma próxima viagem para cá. E aí vamos gravar do início ao fim para a gente ter certeza onde é que é. Ah, aqui, ó. A gente saiu nos peixes, na parreira. Ah, saiu nos peixes. A gente saiu nas parreiras. Aham, na parte da piscicultura. Na casa dos caras, aquele ali. Ixi. O pessoal foi. Foi tenso. Tipo assim, ó, a gente está de calça. Olha aí. Aí, calça, aí, ó, calça, eu também, ó, calça, bota, totalmente errado, não trouxemos nada pra comer, limão, só olhar, limão. Achamos limão ali, uns pão de limão só, as artes mágoas correndo lá, a gente tomou também, e era isso, aqui pra ter uma ideia, ó, onde sai. A entrada é lá no início do parque. E a saída é aqui. Conhecemos todo mundo. Na próxima a gente faz um vídeo completinho. Mas já dá pra saber, né? Tem que vir de bermuda, tem que vir de tênis apropriado, um bonezinho, água, coisa pra comer.